Pity Boy, tudo bem? Sorry por não estar-te a falar. Eu pensava que está o microfone ligado, sinceramente. Então, isto é a minha streamzinha e tudo bem? Isto é o do Crate Nitro. Espero que tenhas gostado da stream. Ok, ele procurar. Não sabia. Estava com intenções mal fichas. Ande lá, pessoal. Claro que se vou streamar. Verdadeiro está a streamar. Eu, claro, xd. Oh, já está começou. Sinto muito, sinto muito, sinto muito. Oh, meu Deus, eu não sabia. Esta bosta. Oh, não há, suas. Suas. Suas, mano. Oh, mano, anda se trocando todo. Sou uma chata, eu. Ah, oh. Oh, Deus. E que custa aquilo, né? E uma carta grande cena, não brinquem. Ah, mano, sério. Defende isso. Esse save. Eu não tenho boost. Olha, mano, sério. Foda-se. Só assim, né? Passa. Sai, sai. Pão. Não tenho boost. Foda-se. E tal agora chutar os ossos. Adicionar este gajo joga muito bem o SUS e é um grande jogador. Olha, o gajo defendeu, mano. Foda-se. Nice. Agora o gajo está a falar, avisa o que é, vá. Ah, vou dar like em tudo. Eu estou. O quê? Estou a tomar. É Patrícia Moreira. Logo. Vá mal, vá mal. Obrigado por likezinho, ma. I love you, Pity Boy. Very nice. Pá, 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 pá. Ah, pois. Ei, mano, sério. Eu não tenho boost agora? Ei, que mal. Sorry. Eu nunca tentei fazer assim um passo. Tão mal feito, sinceramente. Que isto é suposto ser um passe. Eu é que fiz parecido. Que isto era. Fez-se. Apareceu um passe, já. E foi. Enfim. Só estava a cagar nisso. Olha lá, Sush. Tom Kerry. Este Sush também é grande champion dessa temporada. Lá que não usa, não sei porquê. Não me pergunto. Chata. Cuidado, mano. Olha. Foda-se. Ih, meu Deus. Marca isso, mano. Please. Foda-se! Não! São arqueiro! Gascol! Nice call, nice call! Vamos ver! Sush, sush, sush! Na vida! Este sush! Para este pá! Na Spring, o sush! Pá! Sush! Yeah, sush, sush, sush! XD. Deixei a jogada sush. Pá! Assim, ó. Uma série. LOL. Deixei-me. Deixa, deixa. Ai que bosta. Não. Este gajo está-me a convidar para jogar, mas eu não quero.
Agora estou a streamar. Agora estou em ranking com pessoas. Fuck. Ai que bosta, mano. Sushi. Vamos lá, passa, passa. Nice, peço sushi. Yeah, he did a nice pass. Look at this skill. Oh my god, what a skill. I can understand you, to be fair. I'm not British. Este gajo pensa que eu sou inglês, mas cada série eu não entendo. What the fuck? Eu não sou suposto ser inglês. Este sushi, mano, este sushi é uma máquina. Olha, já estou a dar um rap também. Reto daqui a bocado, se quiser vamos jogar. Ah, é pit, tipo, claro que sim, mano. Claro. Se quiseres. Aí, mano. Foda-se. Nice, nice. Oh mano, o que é isto? Ajuda, ajuda. Tenho boost completamente nenhum. Yeah, este passe para o gajo chutar. Olha, o gajo tocou outra vez. Olha, lol. Olha, pera, sorry. Não, mano, não era assim que eu queria, pá. Pois, ups. Sus, sus, sus. Este gajo joga muito, pá. Oti! Oti! Sushi! Sushi! Wow. Estão a matar aqui. Já li este comentário. Patrícia Moreira. Que o senhor dá de PD Boy na conta da merda. Ah, meu Deus. Bosta. Passe para a verdadeira. Oi. Yeah, very easy, mas bora lá, bora lá. Cuidado, agora vou defender. Ei, mano, what the fuck, o que este gajo tocou? Ei, que mal, lol, é só uma bosta. Ei, não, vou ter que pegar aqui o bolsinho. Deixa, não, mano. Very nice. Ah, quase. Deixa, chuta, chuta. Sorry. Foda-se. Nice, nice. Continua. Este gajo joga bem. Também ele já é meu amigo há bastante tempo. Ele foi quem me... Eu cheguei a grande chame com ele. Ninguém deu carinho a ninguém. Esse menos jogamos bem.
Ei, mano. Ai, tô. Epa. Recto, não, não deu. Põe lá. Pá, na história, não sabia, mano. Sorry, bruh. Ele é muito bom nos kickoffs, é o problema. Ele ganhou. Foda-se, mano. Nice, Manel. Very nice, my friend. You just can't deal with me. Olá. Tá tudo bem. Ew, the fuck. Tô aqui. Era de boa, não percebi. Ah, sério, mas não sabia que o gajo ia. Foda-se. Deixa eu dar. E mano, tentei. É impossível, às vezes também chegar a todos os lados. Realmente. E sush, olha lá. Vai, sush. Deixa. E mano. Oh, meu Deus, eu não sabia que estava alguém. Não está ninguém. Ninguém da baliza. Não sabia que estava tipo a baliza vazia, mas só estava tipo alguém. É por isso que eu não rematei lá. Uau, o que é isso? Olhou. XD. Ai meu Deus, aquele gajo vai se fazer um feio. Vou aparecer. Olha lá, mano. Tá recto aqui, mano. Já foste. Ah não, olha o gajo, mano. Dorme. E para agora. Já não, foda-se, mano. Ih, já vai, já vai, já vai. Já vai. Também não dá sempre, também não dá sempre. Deixa. Foda-se, mano. O gajo empurrou-me. Foda-se, sério, mano. Que sorte agora. Oi, devia ter avisado agora. Ei. Sério, mano, não tens quando isto acontece. Por que é que acho que foi tipo isso? Quase sempre é gol nessas situações. Acho que está bugado. Ah, mano, o stream freezou. É assim, mas desculpa, não sei o que é que isto às vezes está assim. Foda-se, perdemos, mano. Oh, enfim.
Go nisso. Mandar a stream outra vez às pessoas, se vocês já conseguem ver. É sério, marcar? Fala da semana, não tá parado, tá. Essa que chatice. Uou. Sério, mano. Boost, boost, boost. Até. Foda-se, mano. Não toque aí. Não, mas não faças isso. Enfim, foda-se. Vamos lá, dá-lhe toque. Olha lá. Ah, só. Mano, por favor, não utilizes mais essa cara. Utiliza a porcaria do que tem. Utiliza um carro de jeito. Agora com essa coisa. O carro do Batman não é suposto para jogar futebol. O carro do Batman nunca foi designado para jogar futebol. O Octane foi criado pelo Psyonix. Claro que é bom para jogar futebol. O carro do Batman não é bom. É uma chota para jogar futebol. Quem é que pensou? Vamos para o carro do Batman como o carro de jogar futebol. Claro. Vai dar merda, só pode. Ah, mas sério. Oh mano, não, foda-se, sério, mano, como é que eu não posso ficar aziado com isto? Lol, olha lol, pronto. Enfim, a sério. Só patos aqui é que nos ganharam. Oh mano, foda-se. Não dá pica nenhuma assim jogar Rocket League, sinceramente, mano. Foda-se, mano. Já é um custo, gajo. Pronto. Foda-se, mano, que esta merda, mano. Oh mano, não, não. Fantasiado agora. Foda-se. Como é que eu posso estar a gostar de jogar Rocket League? Sinceramente, como é que eu posso divertir a jogar este jogo? Essa é esta porra, mano. Não posso ter sorte. Eu nunca mais vou sair desta porra de rank de bosta, mano. Foda-se por causa dessas merdas. Senão já tinha saído há bastante tempo. Só nem que se não gosta de ver a skill realmente jogadores. Foda-se, mano. Eu não pessoal, só presta mãe. Suas, tem estado a fazer na tua vida, mano? Ah, antes. Ah, estou cansado do gajo. Lol. Nossa, também está-me a dar uma partida. Desista, porra do show. Oh. Foda-se, estou achado com este gajo. Vai fazer dribles. Vamos ver.
Touch. Vamos lá, não acredito que nós estamos a perder jogos. Oh mano, para de ir às bolas, what the fuck? Então o gajo vai à minha, então. Ah, pronto. Será que eu tenho nada para convidar? Oh mano, foda-se. Não dá. Realmente não sei porque é que ainda joga este jogo, sinceramente. Mas como eu gosto. Oh mano, para me convidar. Ok, a série que eu estava ali à esquerda era depois um pouco mais ali. Pode ser, por acaso até me ajudou. Assus, pá, às vezes ele jogas bem, não jogas. Sei lá, o game sense dele está muito baixo. Oh mano, uma cebola, what the fuck? Tá mal, né? Não pode ser assim. Não, mano, what the fuck? Ah, mano, como é que eu podia? Ah, sério, pá. Foda-se, mano, sério. Pá, se não é suposto ser assim. Ah, pronto. Brr, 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 brr. Ok. É que o gajo tipo aí todas as bolas, eu não percebo. Tipo. Nossa, não pode dizer a tipo de tudo, mano.
Ajuda. Defende isso, mano. Foda-se, Manel. Estou a ficar forte, já corri ali, sinceramente. Sinceramente, estou a ficar muito forte. Oh, mano, o que é? Não vais muito à frente, mano. O que é que foste essa bola, Zé? Não dá assim, mano. Deve ganhar. Tu vais a tudo. Deixa-me acabar a minha jogada. Eu nunca falho. Oh, mano, foda-se. Agora foi. Eu falhei. Prontos. Olha, mano, a sério, agora o gajo. Estou-me a confundir todo. Sinceramente, eu estou a ficar mesmo forte de jogar com a Redley. Foda-se. Thanks, muito santo. Ok, eu não fiz o OBS. Ninguém tem. Só isto. Agora estou a jogar. Se ainda não reparaste que eu estou a jogar. Realmente não sei. Oh, mano, prontos. Eu não vou ter sorte nenhuma, necessariamente. Eu não tenho sorte nenhuma. Mano, o que é isto? Quantos são estes? Ainda passo também, boa. Ok. Olha, também tivemos sorte, olha, finalmente. Na vida. Tenho que começar a pôr aqui no teu móvel. Vamos lá, pá. O OBS, mano, não sei porque não frisa muito. As streams muitas vezes frisa. Não sei tu. Sinceramente, o Snake Skin não é assim nada de especial. No Octane. Para mim, ele tem alta razão. Isso é muito melhor. Estou distraído. Chuta a bola, pá. Olha, mano, não. Oh, sério, cancro. É por isto, mano. Como é que eu posso dar uma coisa?
Oh mano, não acredito. Oh mano, porquê? A sério, mano, porquê que domínio é esse? Esse que domínio? Aí eu digo, claro, depois vi que estava a entrar dentro e também tinha que tirar. Foda-se, oh, mano, sério, assim não dá. Sinceramente. Ele ainda bem que não está a ouvir, quer dizer, não, é claro que não é esse assim tão chungo, é só para se ouvir. Simplesmente só estou. Tipo, a dizer os erros que ele estava tipo, a fazer. Então, como é que eu posso ganhar se ele está tipo, a minha. Tipo, a fazer coisas estúpidas? Não mais que se fez dizer que ele está. Que mal. Chuta, pá. Oh meu Deus, não consegue marcar. Oh mesmo, foda-se. Foi no seu comentário. Fixe. Fiz, tinha dado pity boy. Posso pá. E é que eu fiz em mim. Oh, mano, putz, olha, oh meu Deus, mano, o quê? Não acredito. Eu sinceramente não. Há coisa que não faz sentido nenhum. E que sinceramente não acredito. Eu acredito. Eu não. Eu nem sequer se está a se passar, sinceramente. Meu Deus, eu não sei, sinceramente, a minha sorte é muito baixa, mano. Eu nem sequer que jogo aqui de com esta sorte, eu devia já até por antes. A sério, não dá para jogar com Rocket League. Ok, e o gajo. Como é que ele me tirou?
Flanders. LOL. Oh, Flanders, oh, Flanders. Chuta! Nice! Nice. Para. Já tá. Este monte também, o que é que eu quero? Palhaço! Medi, nice! Gá, pro skiller, quem esquece? Kiko 3, vamos ver essa. Eu também acho que está feia. Não sei se que não vai linda. Snake skin, tá mais feio. Também acho. Só porque parece tão grande, não sei o quê. Vamos melhor agora. Está a cair chuvas dentro de um estádio que está tapado, já viram? Psyonix, please. Vocês sabem tanto disto? O campo está tipo fechado lá em cima, vocês podem ver, e está a cair chuva. Ah, sério. Pode ir. Mano, o quê? LOL, só passei LOL, só LOL. Yeah. Ei, mano, que passe. Sim. Pá, não, foi muito mal. Pela. Mano, por que é que ele foi tipo para a frente quando o gajo ia rematar? Tipo, what the fuck? Não percebi esta cena. Por que é que ele tipo virou? Não percebi. Perdeu é tempo, tipo de distância. Ele podia já estar lá atrás. Não.
Talvez. Oh, mano, tá bom. Santos, enfim. Passa no meu canal, olha, por favor, não faças isso, mano, senão estás em risco de levar ban. Porque eu não gosto de pessoas que vêm aqui a dizer, passa no meu canal. Se isso mete nojo, mano, não faças isso. Por favor, mano, nunca faças isso. What the fuck? Eu não sou um canal de advertisements, por favor. Não faço os advertisements aqui. Só quem tiver dar a disponibilidade disso. Pergunta antes primeiro. Se posso fazer um advertisement, tal uma coisa. Vai agora estar aqui a spamar isso. Tipo, se faz favor, né? Isso não vai ser foda. Sush. Marquei isso. Acho que defesa do gajo, vocês viram aquilo? Tá arrebentado o sushi? Ai não, olha. E depois. Pá, boa. Sushi! Não, eu queria dizer não. Foda-se. 4 vias, obrigado. What the fuck, mano? Tipo, dizer não e disse obrigado, lol. Oh, sério, isto não percebo. Não sei. E não. E eu, mano. Fakes XD. I go. Já estou a ver as rodinhas dele ali a virar para a esquerda, então. Pá, assim, pá, mano. Aí. Ei, mano. Não acredito, sinceramente. Ok. Foda-se, mano. Aceito muito. Foda-se, sério. Não devia ter feito nada aí. Não tem o verdadeiro. Acendeu. Ah, mano.
Foda-se, mano. Foi muito lento. E eu, mano, já não estou com cabeça para jogar, sinceramente. Não vai dentro. Foda-se. Nossa. Mano, fogo. Mano, o que é que eu estou a jogar este jogo? Será mesmo? O que é que foste a essa bola, mano? Foda-se. Sério. Não ia dentro, o que é que ele foi essa bola? Não percebi nada, sinceramente não percebi nada. A bola não vai dentro e ele vai a bola. What the fuck? Para quê? São treinamentos que não interessa nada, sinceramente. Para mim não interessa nada. Para a sorte que eu tenho, diamante 2 já é muito. É muito. Para a sorte que eu tenho, eu não tenho sorte nenhuma, só te digo. Quem que não interessa? Já te disse que não interessa a porcaria. O que tu jogas? Sinceramente, eu não posso fazer mais nada. Se eu tivesse na Champions, eu jogava com grande Champions. Se tivesse Super Champions, Super Champions. Eu jogo por quem que estou. Eu não consigo jogar, sei lá. Estes gajos são todos os patos. Se seguem alguém. Encontrou um. Falhei. Sinceramente, este tipo, estes gajos não jogam nada de especial. Em diamante 2 são todos patos. Então, por que tenho que olhar sempre mapas cancerosos? Cancerosos! Só cancro aqui. Só neste mapa. É horrível. Eu detesto este mapa. É tão mau para um contra uma. O que é que este mapa foi criado na vida? E a mano está ligar tudo. Oh mano, eu não acredito. Fez esta sorte que eu tenho. O que é que a bola tinha? Estão a passar, sinceramente. Eu nem sei que jogo, sinceramente, Rocket League. Agora tenho assim um jogo. Ou tens sorte ou não tens. Porque tipo, é um jogo que precisas de sorte para ser pro ao início. Ao início precisas de sorte. Ou depois já não preciso de sorte. Depois é preciso mesmo skill. Oh mano, se um diamante 2 fizesse o que eu faço, sinceramente, eu não sei. Sinceramente nunca vi um diamante 2 que faço o que eu faço. Isso que eu não estava a dar um cu. Eu não gosto de jogar, nem tem skill, nem tem. Nem sabe jogar em termos de tática. Olha a tática do gajo, o que é que ele vai rematar a isso? O que é que ele vai? Sinceramente. Agora tem que correr. Só que o gajo bloqueou-me, agora fez bem. Mas agora, eu vou para aqui. Foi uma bosta de toque, né? Agora o gajo está a marcar, não. Aproveitou-se. Vejo. Não. Se conseguis ver, faço Rocket League. Rocket League. O Timão está a fazer a invasão na minha live, sinceramente. The fuck, man. Deixa eu ver. Stag de mods, excelente. De mods. Ele está em direto, eu não sei se ele está a fazer. Ah, não está nada. Acho que é como eu conheço o wiper lá da livezinha do senhor de Moti. Se eles tinham feito tipo a minha invasão a mim. Sinceramente. Estou mais focado tipo, em torneios do que ranked, manos, porque tipo,
rank não interessa, não fico com essa ideia na cabeça. Rank interessa. Claro que rank interessa, tipo um bocadinho, não é assim aquela coisa. Ah, é de Kenny Please o quê? Para, olha este gajo. Ah, o que é? O que é? Não vai, nunca percebi o que é que isso faz, sinceramente. Por que estes gajos têm a pensar? Nós percebemos inglês, toda a gente percebe tipo as sílabas todas, mano. Eu não percebo tudo na vida. Falta-me uma língua que se perceba. Agora está a dizer NVM. Ok, isso manda. Por favor. Oh meu Deus, não, isso é muito mal. Esquece. Está a tirar, né? Tem que ser rápido. Rápido é meu nome. Só podia, mano. Eu já não tenho sorte nenhuma. Comigo é sempre os saltos para cima. Já. Olha para esta skill, olha para a skill. Agora, pá! Não deu. Mas agora o gajo tem vantagem para ter mais boost. É a minha sorte. É a minha sorte. O gajo vai ter o boost, eu não. What do you want? Foda-se. Chato também este gajo aqui. Alright, liga. Claro, vai pá. Claro. Olha, a sério, mano. Oh, que gajo estúpido este farol. Então eu digo. O que é? Tipo, pros pontos de coração? Eu diz. Outra vez a mesma cena. What the fuck, man? What is that shit? Tipo, os gajos são bobos, mano. Não percebo, sinceramente. Ah, pessoal, mano. Que isso? Também never mind. Never cabeça, sei lá. Mind é. Pensamento. Nunca pensar, acho. Eu nunca percebi sinceramente o que quer dizer never mind. Never mind, never pensará. Nunca pensarás. Na tua vida terás muito sucesso. E aí? Oh, vai, brilhante, eu já contigo, tipo, não tem mal nenhum. Olha para a minha sorte, mano. É só para tu veres a minha sorte. Tipo. Ai. Obrigado pelo subscribe, pessoas que me subscreveram. Sinceramente. Quem pôs o like pode apoiar a Ana Cu. Já sabem. Minha resposta. Todos os nojentos sabem que idade de like é estúpido. Não sei o que é que lhes fiz de mal, mas pronto. Realmente. Bruh. Oh mano, foda-se. Prontos. Alguém pode dar uma conta de Grand Champ? Que eu jogo, vou jogar com Grand Champ, sinceramente. É que assim não dá, mano. Eu estou farto. Eu não dá pica nenhuma já aqui. Os gajos são tão maus neste rank. E depois, eu como não tenho pica nenhuma, jogo com eles. Eu não tenho vontade de jogar Rocket League agora. Sinceramente. Eu não gosto de jogar Rocket League sozinho ainda por cima. Testes. Jogar sem ser em party. Tipo, eu gosto de jogar Rocket League em party. Tipo, a falar no Discord. Eu não gosto de estar muito calado. Oh mano, é para isto, era para o gajo jogar, mano, por favor. Se estás me ganha, aceito bem. Não, o gajo, mano, o gajo nem sequer tem tática, mano, o gajo. À sorte, o gajo se assaltou. O gajo falou que assaltar, mano, what the fuck. Eu não quero mais suficiente. Olha, mas foi dentro, mano, não sabia. A sério, mano, foda-se Rocket League, mano, era tudo dentro das neiras. A sério, mano, foda-se. Da puta do Rocket League, mano, esse Rocket League é uma bosta, mano, nunca compro este jogo, só vai ver esse stream. Só vos vai dar tristeza na vida. Foda-se, mano, para estes ranks. Ah, oh, mano, foda-se. Que assim. Perder aqui é tão mau. Oh, mano, foda-se, tenho que vir alguém. Alguém que se junte. Ah, oh, não, eu sei que era convidar um pato. Decida. Alguém que se junte, por favor. Talvez.
this one. Success. Instant. Eu quero ver com quem, sério mesmo, eu quero saber, eu já disse para me cagar para o rank agora. Deve ter perdido com ele nestes ranks, sinto muito envergonhado. Porque eu nunca na puta da vida vou jogar para diamante 2, nunca na vida. Não jogo para esse rank, sério mesmo. Eu até jogo para champions 6, champions 3, é hoje. Nunca para isto. Foda-se. Não tenho, eu não tenho vontade de jogar com aquele livro, mano, sério. É sério, mano. Estou aziado. Não há jogos que eu sinceramente queira jogar. Atualmente. Ai, mano, sério. A gente é burra aqui. Nossa, meus colegas não estão todos para a Rocket League, é só um que é bom. Que o. Nani P. Mais ou menos. Oh, lol, pronto. Estou sozinho, estou a ficar sozinho, pronto. Vai lá jogar, mesmo sozinho. Pronto. Oh, pronto, tenho que me cagar agora o que é. Tá, gente. Estou renegado completamente. Quando jogar online, pronto. Às vezes é isso, quando eu jogo online. Eu também tenho. Sério, estás a dizer isso no stream? Isso é segredo, isso é segredo. E este irão todos. Oh mano, não quero. Eu também. Eu sei que faço erros, mas. Eu também podia ter defendido isso. Mas o panda. What the fuck? O panda? Olha. O panda.
the fuck? Não sabe esse que é? O panda? What the fuck? Mas o panda que é o panda? Que é o violento panda? Esse gajo? Esse gajo, esse nabo, esse cara de bordo. Ah, não tem gosto, mano, sabe como que roubaste o gosto? Então estás na defesa e roubaste o meu gosto. Não dá, né, filho? Eu não vou dizer nada. Putz, ah, fez. Bom. Quem jogar comigo vai apanhar azar, só vos digo. Eu não tenho sorte nenhuma neste jogo. Eu sou a pessoa mais... com mais azar de sempre no nem todos os jogos, praticamente. No Rocket League, principalmente, eu tenho muito azar. Tenho... Não há pessoa com mais azar, sinceramente. Oh, mano, o quê? Foda-se. Não, mano, o que é isto, mano? Foda-se, que tu dá-lhe, mano, faz pressão, mano. Não te podes deixar de fazer, deixar assim? Não, que não foi lá, que não foi bem lá, que se ele funciona muito por pressão, tens de... Tu não podes, tipo, tens de dar o flip também, para... Tem que, tipo, encravar a bola. Se aquilo entrasse, mas... Ah, oh, mano, o Kikito, mano, foda-se, pá. Ah, pronto. Então o que é que tu vais, tipo, para trás? Ah, nossa, não dá para jogar com ninguém agora. Ah. Sério. Estou bronzeado, mano. Não tenho vontade de jogar nada. Tenho vontade de só o quê? Foda-se, mano, para isto. Como é que eu posso querer jogar este jogo? E isso para ti também, é para ti, mano. O que é para perder? O que é que marca lá algum gol? Não. Chuta. Boa. Ixi, muito fixe. Ai, que chato são esses. Não atorro ninguém agora, mano. Eu não tenho boost nenhum. Porque é que ele viu, mano, que não tinha boost? Ele viu que eu não tinha sequer tinha boost, nem sequer estava a fazer. O que é que foi ali, mano? Desculpa, Kito, estou a fazer redes contigo, mas eu estou tão passado. Eu não consigo ter paciência, mano. Não consigo. Acredito com tudo. Vamos. Não lá, chuta. Olá. Ataque, mano. Estamos a perder e estás aí. Eu não defendo enquanto estou a perder. Por muitos. Amor. Tenho boost, mano. Ah, também sou violento, mano. Foda-se, mano. Ah, lol. A sério. Que ah. Canal panda. Tu diz-me, panda. Estás aí a dizer, vês o panda, mas tu não me dizes, né? De uma treta, forfeit. 3 again, olha, e estou diamante 2, mano. O que é que és que eu diga? Também está diamante 3. Estou diamante 2, devia estar feliz. Não está no meu rank, não é? Então olha a minha reação, não é? Estar neste rank de shota mesmo. Enfim, agora estou ali a fazer barulho também. Não estou a ter nada a fazer. Mas eu não vou fazer forfeit, não podemos ganhar. Também não sei o que é de jogar. Oh, mano, foda-se, mano, estou farta, ziei completamente. Ah, mas estou aí, deixa. Não, ele está aziado, mas eu é que tu não vejo.
Mas ele é que está aziado, porque ele nem as minhas horas de Rocket League, ele tem para aí. Olha, olha. What the fuck? Usa o spinner, mano. Usa o spinner, de fato. Aziada, então, dá-se tem 2000 e tal horas e. Tem razões. Cada um tem as suas razões para estar aziado, não é? Eu não. Sabes que agora já não jogo Rocket League para diversão, sinceramente. Eu só jogo com amigos para diversão. Eu detesto jogar com amigos sem ser na party, mano. Foda-se. Deve-me nervos. Eu gosto. Para mim, quando se joga com amigos é para falar, não é para estar aí agora a jogar sem estar a falar na party. Isso é estúpido. Eu gosto de falar com as pessoas, não gosto de estar a jogar sem ser, não, irrita um bué. Acalma-me estar a falar com as pessoas. Sinceramente. Ai, como é que eu posso ter paciência, mano? Como? Eu já não tenho paciência, sinceramente. Tenho paciência de executar. Eu não vou gastar também. Eu também não sou estúpido para gastar cerca de 5€ na porcaria de um spinner. Oh, mano, não toques. Que é que eu... Olha, foi gol, mas não devia ter tocado o meu teammate. Eu tinha a bola já no meu ângulo, eu podia ter mandado um gana bilhete. Tipo, o gajo sem querer, foi devagar, mas o gajo mandei gana bilhete, meu bilhete. A sorte é que ele deu com as rodas, mano. Né? Oh, mano, não. Não faz assim. Vamos lá, chuta. Que mato foi esse? Foi mesmo lento o gajo voar. Agora também fui. Tipo, mano, eu não dou flame a ninguém, sinceramente. Sinceramente, a minha azia. Tipo, se tivesse um party com os amigos, estava na boa. Olha, perdia, estava na boa. Oh, mano, sinceramente, estou tipo na boa quando perco. Olha, já fui. Quando perco na parte. Agora, quando eu estou tipo sem falar com os meus amigos, sinceramente, só jogar com eles sem mais. Olha, eu sou grande. Eu estou baseado, mas. Eu vazio é assim. Tipo, é sinceramente, mano. Se vocês tivessem as mesmas horas que eu na Rocket League, vocês iam perceber. Se vocês ainda jogavam isto para o fun. Vocês já não jogam isto para o fun, sinceramente, com 2000 e tal horas. Sinceramente, eu não tenho 2000 e tal horas na Steam, mas tenho 2000 e tal horas no jogo inteiro. Porque eu. Já fui da PS4. Olá, Paulo. Olá, Dani P, estou a streamar e está a ser muito canceroso. Porquê? Porque eu ganho e perco, ganho e perco, ganho e perco. Deixa-me comigo para ganhar assim. Não, não tem a ver com isso, é que nós tínhamos cada azar. Não dá pica para jogar seriamente. Eu só jogo torneios agora, eu vou parar de jogar ranked seriamente. Acho que vou só fazer torneios e unranked. Porque eu não quero estragar a minha cabeça com isto, sabe? Isto é sempre bué. Tipo, se eu estiver a jogar com amigos, tipo, no microfone, eu não azia. Tipo, com amigos. Até, mas, tipo, se eu estiver a jogar com amigos, eles tipo, sentar na parte, eu azia, boé, também, mano. Porque, tipo, eu gosto de estar a falar com as pessoas. Não gosto de estar só a jogar com ele. Não dá pica, mano, jogar neste rank, sinceramente. Não dá pica nenhuma. Teste. Tipo, se eu morcesse, ainda era uma coisa. Eu sei para que jogo. Não estou a machar. Sempre me levas amanhã, certo? Hã? Já. Levas para amanhã? Já. Já sabes então às 3. Olha, mano, agora a bola bateu 2 vezes no posto. Eu só vejo minha sorte. Está sempre a acontecer isto. Então, já sabes a moradinha, cidade de pior. Vamos jogar comigo, Rocket League. Eu não sou pessoas que não querem perder o rank. Só estou por jogar uma pessoa que tem menos rank que eu. Sou bem estúpido. O Marco que jogou comigo fez isso, ele também não é assim, pessoas que querem perder o rank. O Marco é o baseado da vida, tipo, nos jogos. Eu, quando, yeah. Nós quando perdemos, e eu fiz que tivesse 5 kills, ele disse, não faz mal, já está. Não sei se o Marco estava a memorar 2, é aquilo que se vai salvar. Olha, mano, tipo, meio terrível. Eu estava, tipo, a cagar, tipo, eu estava a fazer... Tipo, eu estava a jogar bem, só que os meus mentes eram bem maus, e a minha mãe estava a destruir esse jogo. E ele disse que me fazia mal, tipo, já está, faz mal. Mas calma, Marco. Eu antes de já Rocket League tenho que ver o Washo. Washo! Ele joga de caralho. Não. Um contra um, porque ele no resto não joga nada. Não.
Eu, sinceramente, eu tenho felicidade no meu lugar. É uma coisa que eu já não tenho assim muito. Felicidade. Ei, que chunga, esquece de andar de Pretty Boy. Pretty Negro. Oh mano, vamos escrever-nos. Que tal lá de Pretty Boy e eu vou em Tintuga? Mas quem vai lá de Pretty Boy está no time do Gadela. Tu caga nisso. Hoje ele vai com. Com o Kikito e com um gajo estrangeiro. Hã? Kikito? What? É isso. Ok. Deixa eu jogar um bocadinho Kikito, quer dizer. Deixa eu jogar bem, mas dá um bocadinho as neiras. Tipo, ele ainda não tem assim muito game sense. Sei lá. Houve uma zona em que ele tinha tipo fazer o flip para a frente. Para a bola ir tipo à frente, que era dois gajos ir à bola, era ele e outro. Só que ele tipo foi parado da bola e o outro foi. E ele disse que foi luck, mas não fazia sentido ser luck. Ele tinha também de fazer pressão para dar o flip, para a bola não ir para trás. Eu não sei se está a perceber, mas é um bocado complicado de explicar. É uma coisa que ele ainda não percebeu. Tipo, se eu percebesse, tipo, eu dizia, ups, se ele. Como ele não percebeu disso, luck. É umas manobras. Também agora estou a perder. Estamos empatados. Sinceramente, já nem sei o que posso fazer. Dani Pitya! És o NAP! És o NAP! Queres outra caixa ou ajuda? A ajuda está aqui? Eu gosto para não pegar. És uma pessoa bacana. Estou bacana, só que não. Oh Paulo, o Gideon está a dizer quando ele está aqui, toca pianinho. Toca pianinho. Pianinho o quê? Toca pianinho. Ok. Pianinho, pianinho, pianinho. Ele disse pinning pinatas também. Pinatas. Ai, zizi. Convidado de Pretty Boy. A de Pretty Boy não está na team de gel, pena. Está aqui. Tudo bem. Não sei. Gida. Entra só. Espera aí. Não, pode. Paulo. Sim. Tira uma outra Gida. Porquê? Não, o Betsy cá de servida, pá. Mas porquê? Mas eu não vou falar. Tá bem, falso. Tira-lhe só muito. Eu disse a ele que o Kiki não quer jogar com ele. Ele mandou por mensagem. Ele sabe. Kiki não quer jogar comigo porque vai jogar com o Ebed. Porque vai, e vai jogar comigo, nós vamos para outras V3. Não, fixe. É só para isso? Ou tá no IP? Que fixe. Espera aí, Paulo, não deixa certo. Oh, devia fazer. Calma. Hit. Mute. Calma. Oh puto. Ainda tenho que meter um alpha boost. Já viste as minhas rodas, ó Paulo? Claro. Não, espera aí. Ah, é só os pulsos, né? Diz só falta aí ver o Papa na televisão em vez de estar aqui a jogar. Eu estou com o Papa. Mas eu já não tenho mute, mas eu não sei se ele está em mim. Não, eu não tenho mute em ninguém. E yeah, ele nunca teve mute em ti. Mas não pode ter. Não interessa aqui, sinceramente. Vai ver o Papa. Vai ver. Grande Papa. Vai ver o Papa, vai tirar uma fotografia. Precisas de um afeto do Papa. Eu estou a ver o Papa. Eu estou a ouvi-lo, eu não estou a vê-lo. Eu estou a ouvi-lo. Kiko? E tu és gordo? Grande Kiko, como é a guarda da zona? Bem, Kiko, já está. Já estás a somar pontos. O maior guarda da zona. É.
Ó João Simões, eu não quero que me carregues, mano. Sabes que não me carregas. Assim eu estou a dizer que me carrega, what the fuck, mano, tudo drogado. Okay. Não me carrega, mano, foda-se. Quem é que te carrega, Paulo? Eu carrego. É sempre 50-50, mas estou o único na vida. Eu carrego, tá, Paulo. Toda a gente carrega o pau. Eu carrego. Inclusive eu toda. Eu carrego. Eu sou o carrego mais. Sinceramente, quem é o pau? Não sei quem é esse. Ele está nos a ouvir amigos. Acho que sim. Esse cara chama. E o Paulo é pano, mano. Eu quero que me carregues, claro, dá-me boost, oh, João Simões, dá-me boost. Tu quer e faça, dá-me boost, dá amado, dá. Todo o Steam, pá, eu quero um boost. Quero que me dês boost já, pá. Eu quero que mais dá boost cá, pá. Paulo. Se as pessoas mais dá boost. Dá boost. Paulo. Sim? Espandeiro. Dá start. Espera, mano, está aqui um gajo a dizer que me dá boost, eu quero boost. Quem? Eu não quero boost da NPS. Tchau, da NPS. Gostoso. Já não quero boost. O Paulo não quer o boost de ir mais para a frente. O Paulo quer o boost de andar mais rápido. Pois é, eu quero o boost de andar mais rápido. Hello! Queres o alfa boost? Esse capuleiro. Eu não quero mais boost do senhor. Está aí o verdadeiro. O senhor da NPS. Como é que é jogar o DNP? É um boost que vai ser o da NPS do futuro. Não é da NP, tu és o boost do futuro. Não, lá, Scapol, anda a jogar, mas é o. Ah, eu sabia! Agora tornaram-se os melhores amigos. Interessante. Tu da NP? Saíste da NP, eu não te mandei sair. Eu sou da NP da NP. Tu ias jogar com o outro, não ias jogar com o outro, mas. Mas ainda não sei, tens de calma, bem. Kiko, convida o Paulo. Enquanto não começamos com o. Paulo é 26.7, o GP é o WP. Está a receber o boost avançado. O que é, senhor, carregado durante a tarde? O que é que foi? Os Simões, ainda não recebi nada, mano. Aquela aplicação do Alpha Coisa. É bacana, não é? Sabem que eu fui carregado durante a tarde? Aquela aplicação. Eu já tenho esse. Ah, mano, ele está de minha stream, mas eu tenho pena. Lolo, malolulu. Ai, meio de 30 anos old. Oh, Angel, anda puta. Ah. Isto não tem outras salas. Dá aqui uma confusão. Aqui, tem que mais salas. Sala para 2v2, freestyle 2v2, rank 2v2, mais não. A 3v3, torneios. Tens razão, criar mais salas. Ah, pois. Vamos criar mais voice channels. Anda, pá. Os únicos que podem aceder a isto é o Elite PT, o Creator e os members. Isso não me dá sentido, e o manager. E os noobs XD, que faz parte do Paulo, também podem ir. Isto não é o I'm Not Sure, não sei lá. Isto é... É Cell. Essa aqui joga muito. É Cell Tournament. Tá, já criei ali a Cell Tournament e vamos criar aqui 2S. Estou a falar para eles, não sei que a Paulo, peraí. Peraí, estou a falar para eles. Oh, Gideu. É? Deixa-me dizer como é que vai se chamar a equipa, corno. Como é que o quê? Como é que o quê? Como é que se chama a tua equipa? A minha equipa deve se chamar... Ah, pera. Então, mas tipo, o nome tem de ser diferente de Exad? Tem... Não, vai ter Exad no nome, só que é Exad... Ah, só tipo depois, estás a ver? Yeah, né? Yeah. É tipo... É tipo Exad... Espera aí. Exad Next Pass. Ah, mano, sinceramente, o nome já diz que não é logo muita coisa. Exad Next Pass. Exad Kikito Booster. Não, o nome de jeito lá, mas pequeno. A Next Pass. Vou levar a bolsa de um gajo chamado PT. Um gajo PT no nome. Next Pass? É grande. Exad Next Pass. Caralho, é um PT! Exad Venda da Gaita.
Olha, apareceu! Oh, concordo, concordo. Apareceu! Espera, a do Paulo vai chamar Exad Platinum Dragon. Não, a do Paulo chama-se Exad. Não, mas nós é que somos os principais, nós é que devíamos chamar Exad. Então pronto, nada. Um fica. Eu também me vou dar um. Então terem os dois nomes, para não serem os dois principais também. What the fuck? Olha, Tony P, eu escrevi o nome daquele gajo da Steam e apareceu também um gajo com o Exad, com a foto do Exad. Não, não ganhei nenhum chefe que é. É de CSGO. Ou de não sei o quê. Sincero. Ah. Oh, não. Não encontro nada. Ah? Também não encontro nada. E que tal se estou a procurar, né? Estou a mandar link e não vejo nada, pá. Olha, sabes uma coisa? Sinceramente, que procura com ninguém. Anda para a sala de baixo. Anda para dois Rocket League. Não, Dani P, não vais embora. Anda também para o Alcorn. Ah, ok, então vou ir. O que é que eles foram fazer? Cagar. Tchau, pessoal. Chega, deixa aqui ir. Não, Paulo, deixa estar. É o Paulo da Magalhães. Este senhor Garanhão não consegue pesquisar simplesmente comigo. Tem de ser eu, sem ser eu fazer isso para ele, não? O Dani Pietas, és não? Ah, Paulo. Diz ao Scapulo que eu sem querer. Eu dei-lhe muito só por causa da stream, porque senão incomoda muito. Tipo, que a voz dele foi bugada. E se os streamers e os gajos do Vinícius vão logo, foda-se, gasta a barba, tchau! Tento muito burro. Por causa da tua voz. Diz que é da stream. Por causa da stream ou ela. Se não, olha, os meus viewers ouvem a voz. Não gosto de ter boa qualidade da stream. Olha agora, Paulo, que eu tenho que arrear o escape. Dá lá, Kari. Precisas concentrar? Claro, que eu, se ganhas o jogo, gasto para lá atrás. Zambara. Tira. Grandalhona, what the fuck, mano. É um gajo que chama-se Pica Entra. Cuidado. Boa. Ai, meu Deus. Eu hoje só tenho uma cadeira gaming e salvo bem pela vida. Só um zero, calma. Pica grande, era pizza grande. Vamos lá. Pera, tira isso daí. Ok, esquece. As minhas calam para o meio. Oh mano, por favor, procura simplesmente comigo, mano. What the fuck? Este gajo não pode dizer porquê. Deixa eu jogar para o meio. Por favor. Deixa. O meu também, portanto. The fuck? Que é isto? É, deixa estar, se é sempre sigo. Chute. Ei! Sim. Ah, podes ter ido à aula, não é? Então, aí vá. Jesus! Que burra! Chute. Que anda a espirrar. O streamer está também ter assustado com isto. Estas são as bolas que eu mais gosto, redireta comigo. O Vaquer é comigo. Quer dizer, o Vaquer quer fazer isso. Se fosse dar quer é comigo, mas é levar quer é comigo. Cuidado. Dani P, quando é que me das quer? Em vez de dar ao Scabo, eu quero o meu serviço de quer. Filha puta, quando é que tu cobras? Epá, foda-se que borra. Quanto é que tu cobras a Dani P? Por 5 euros ao segundo. Ah, não, isto é muito barato. Joga de bem para isso. Jogas para aí para 2 euros por milésimo. Eu tenho aqui a bola ainda, gosto bastante. Ah. Eu sei. Chuta.
Peraí. Não passar de lado. Eu vou-te explicar uma cena. Quando estás na baliza, tens de estar sempre com a ponta do carro virada. Isto é 2S, não 3S, mas eu vou abrir o geral. Olá! Vá, deixa... Não, não, sai daqui, Kiki. Eu sou ainda. É então. Aí, desculpa. Ia buscar o bolso, mano. Não sabia que já ia jogar assim a bola. Não dá. Foda-se, mano. Concentra-te. Olha só. Merda dos remates, mano. Ah, tem aqui já sim, mas não. Não dá também. Cuidado, tira. Cuidado. Não tá lá. Boa. Foda-se, mano. Com porras, mano. Boa, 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 boa. Ah, tira as parentes. Isso mesmo. Ah, tá aqui. Olha o... Botei 7 horas, nem resiste. The fuck? Tá aqui um gajo com 97 horas. Garanhão, piatinha. Este. Tem aqui um gajo a dizer Arker. É o gajo dos Arkers. Cuidado. Deixa. Cuidado, gajo está. Os Arkers. São o Arker Arqueou. Tantos Arkers. Tantos Arkers. Quanto espaço de está? Boa, boa. Ok, boa. Não dá. E vocês podem estar marcado ali, caralho. Chuta. Com calma, está, cara. Ah. Oh, porque não consigo convidar? Eu quero convidar uma pessoa. O que eu digo, mano? Tás, fazes bem a merda no ar. Pensas mandar um remate normal? Faz mal. Isso é má sorte. Gorinho, Pedro. Marker, what the fuck, mano? Tá bom, vai a trava. Comigo. Não, não, não tá nada. Tá nada. Chute. Oh, estás no mesmo sítio que eu, pá. Mas não perdemos. Não podes estar ali, não é? Não vou descer. Eu vou de outra no carro. Chute. Vou. Quase. O gajo foi plato na primeira season, LOL. Ok. Foi plato na primeira season e agora não é grande champion. Sabes que plato na primeira season era do top 100? Eu sei. Como é que ele se chama? Sei lá, já saí do jogo. Como é que ele se chamava? Bem... Não
Não, lá, vamos lá ganhar isto. É bom. Não foi o gajo que diz F, mano. Ah, era mesmo. Fica com calma, abrandar o jogo. Este gajo joga um jogo muito rápido. Não. Ixi, pá, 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 pá. Jogas. Não vais para essas bolas, mano. Chuta. Espera, os jogos cometem sempre erros. Oh, outro. Ah, caralho. Não cometi. What? O gajo é que falhou. Cozaste? Eu passo de volta. Foi bom. Bom passo. Passo. Tu vais atrás de ti. Cuidado, não é nada. Eu estou de foda. Eu começo a tentar com estas bolas. Ok, já vou levar a querer agora. XD. Ah, caralho, eu sou tão burro. Vou voltar me fácil. Chute. Isso. É que foi a petas. Peste. É. Temos aqui um gajo que joga vez. Sabes este gajo que eu estou a jogar agora? Já fez. Ai, o break é tudo. Lag é tudo. Foi mesmo tudo lagado. Não. Por que é que faltaste? Tá bom. Foram os dois aqui, kickoff, fiquem aqui, kickoff. Burros. Não, mas... Não tenho boost. Oh. Oh. Estou remato foi deficiente outra vez. Opa. Faz o ataque ali, Dani P. Não, joga bem tu. Deixa a bola parada. Queres ver fazer bosta? Deixa a bola passar, pá. Não é preciso tocar, Steve. Deixa a bola passar. Ah. O outro gajo tinha de buscar a bosta aos infinitos. Cuidado.
Só as passões. Oi. Chuta. Eu jogo por escanque. Ó Paulo. É só não quero é que tu vais tipo dizer às outras pessoas tipo o que aconteceu, estás a ver? Para ficarem do teu lado. Era só isso que eu te queria dizer. Bye bye, good game. Eu não preciso me perguntar, né? Não me perguntarem, estou calado. Oi? Porque é verdade, se também te se perguntarem aos dele sobre o que se passou, ele também vai contar. Para isso também pode se me perguntarem. Brá, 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 brá. Tani Petia. Chegamos. Caranhão Petia. Oi. Vamos lá. Não. Ah, isso é irrelevante. Esses rangos são muito próximos. Estas rodas são muito fixas. Não, eu nunca tive skins. Oi, calma. Ok, vou mandar power shots. Ai, que merda. Isto é muito mal. Eu vou tirar o meu erro. Eu quando faço o erro. Tiro o meu erro. E já está aí, ó. Verdadeiro. O verdadeiro. Bom passo. Agora power shot. Oh! Outra vez! Bugou a bola! A bola levanta e de repente cai logo. What the fuck? Ah, este aqui é meu. Aqui vamos lá ver que estas vão reagir. Tá. Ah, não tens bolsas que as tens. Ok. Eles vão fazer porcaria. The fuck, mano. Eu pensava que eles iam fazer porcaria, mas não era assim. Tira. What the fuck? Eu também pensava que ia tirar, mas pronto, o gajo fez um remate. Quase tirava. Cuidado.
Tiro. Boa. Ei, cara. Eu vou tipo só. Rochar a bola para o canto. Eu sei. Roubava-se aos gajos. Não está ninguém para rematar, não é preciso arriscar as. Eu tenho uma capa desses gajos. Ei, é sério? Avisa que a tua bola está a vir, mano. Foi a avisa que ele rematou. É que eu fiquei tipo, what? Ei, dei misclick, eu queria fazer um passo para um. Excuses, senhor da MP. Shut up. Oi? Não, não pegou. O gajo teve. Tem que ser sempre assim. Sempre, agora não vais tu, à volta. O que vocês vão fazer da vida? O que vocês estão a fazer? Calma. Não, não, não. Deixa os gajos chegar à bola. Não. Não. Chuto. Boa. É. Ah, eu passei tua bola, pensei que estavas na direita. Calma. O gajo vai jogar a bola para a mãe. E aí, fiquei todo bugado na parada. Chuta, chuta, chuta. Olá, NP. Podíamos pôr este cara em um PT na nossa equipa, ele joga muito. Tenta, pá. Tá bem. Deixa. What the fuck? Ixi, eu não sei como é que a bala ganha tanto poder assim também. Ei, sir.
Era a bola. Chuta outra vez, vou... Não ia lá dentro. Ok, mano, o gajo empurrou. Hã? Eu não, senão estava a pular 3. Mas a partida está lá. Que é isso? Vem podre, dread, vem podre. Tática da Carolina. Uma vaca, feliz de vaca. Meio de vacas felizes. Para o ar, depois para o ar. A conatece. Ah. Oh, tu score a freaking goal, babe. Olha, vê como é que se roda para trás. Olha, vê bem, presta atenção. Olha. É a grande cena. Um fast turnaround. Estão on a missed goal. Ah, quase. Ah! O quê? Eu sei, eu vi, estava a ver. Ilha de vacas felizes. Eu não sei para ver o ar, que eu tenho vista para o mar. É uma ilha de vacas felizes, uma vaca sem igual. E mano, que fail. Tira. Porquê? Não tem ninguém, caralho. Fica calma, não tem ninguém. Acho que eu passava para aí se tivesse alguém. Oh. Será que está a ver esta bola? Eu não vou, tipo, já chegava para mim aqui. Oião.
Hey ma, get me some meatloaf. Lolly, lollipop, mais borra não podia ter. Eu, Jesus, não marcava. Olha, viste? É, pois, é borra deles. É o que eu podia ter, mas não tinha. Bem, a bola quando está com o burro. Cuidado do remate. Não vai dentro, não precisa dizer. Calma. Espaço. Espaço. Cheguei rápido, cané. Tiveste meio ano para ir à bola. Queres jogar a bola para mim? Tudo bem. Eu sei. Outra vez, Ana, queres jogar a bola connosco? Uma vaca feliz, duas vacas felizes, uma ilha de vacas felizes. Eba. Calou-se. Que é isto? Calma, calma, cuidado, coitadinho. Deixa. Tudo controlado. Isto é easy peasy. Easy peasy lemon. Ah. Olha outro. Olha, o garinho PT disse que só joga para fora. Ah. O que é, pá? O carinha PT, aquele gajo que disse que jogava bem, mas ele disse que só joga para o fã, não gosta de time. Ele joga bem, só que ele joga só para o fã. Eu subi para a plata 3. O Dani PT, tens de mentalizar, tens de, imagina, do pôr pelo de ir para a equipa. Uma ilha de vacas felizes. Eu não levo. Olá, Conigue. Dani Pietian. És um nabo. E diz esse cabulo que ele é um pato. São garanhões esses. Olha o meu gol de tartaruga. Hã? Ok. A ilha de vacas felizes. Vamos ser para o ar, cabeça para o ar, cabeça para o mar. Uma vaca feliz, uma ilha feliz, uma vaca sem igual. Vou levar copyright. Mas vais. Você canta a música mais conhecida no YouTube? Mais Portugal. Com 180 bilhões de visualizações. Ah, pois, até-se para a vida humana. Todos os animais vêm aquilo? Mas quantos animais? Só para deslixar a cabeça. Sabes que há que lixar a cabeça ao adversário. É um espaço só para virar a bola. Vou levar strike do que Circasi, queres ver? Estou curti. Já, Circasi, strike em caminho. Já viu? Estou a ganhar tudo com este senhor garanhão. O gajo joga bem para casa. Olha, nem pedimos temos que contratar, mas tens de tentar motivar, ouviste? Motivo? Não. Hã? Estou a chegar agora. Não, mas depois. Tu vais ter, né? Chupa-me também tu a Dani Pietas. Amanhã tens de falar com o senhor Quintugas. Hã? Amanhã tens de falar com o senhor Quintugas. Aqui, falas comigo. Estamos aqui nos dois no mesmo microfone. Quintuga. Oi?
Lá no pé, eu juro que amanhã, quando sair do inglês, que amanhã tenho aula de inglês, eu saio às 12h30. Eu vou-te ver perdido ali na porta. Ai, onde é que eu estou? Onde é que eu estou? Só chego lá para as 3h30. É, yeah, mas se vais da NP, ah, pois estás preguiçoso, depois vais chegar para aí às 7, se dizem às 12h30, às 3, chegas 4 horas mais tarde. Petian! Dani Petian! Agora estou a ficar alegre porque eu sei para ganhar jogos. Quando ganho mais jogos de Rocket League, eu fico alegre. Tipo, quero ganhar o PT, joga bem. Ei! Não, já ninguém ia. Pelo menos eu estava a tentar ver se tinha a mesma sorte que eu tenho na baliza deles ou se está na trave, só que não. Oh. Estou na espera do remate, mano. Chegar vou levar power shot. Pois é, fodido, não é? Vai ser para travas, mas power shot. Agora a minha perna está a tremer, foda-se. Ah, está a tremer, Dani Pia? Estás nervoso, é? Não, tipo, é o músculo, mano. Ele lembra-se. É muito forte, és muito forte. É, mano. És um bicho. Toda semana, até essa voz do Scapolo sentar com ele. Toda semana. Este carinha joga muito bem, mano. Foda-se, estamos de pano aqui, mano. Caramba, puta. What? Gosta agora. Eu não deixo. Acho que eu deixo. Deixa o gajo. O gajo vai falar. Toda a gente só sabia isso, mano. Chute. Ei! Então, é tio. Não pode dizer a bola, mano. Foda-se. Isso é pouco. Não. Tá aí no meio, eu vou estar e chutas para mim outra vez. Aí que merda de remate, caga para isso. Não consegues chutar para mim direto. Yeah. Caga. My bad. O que é isto, mano? Remates todos apaneleirados. Nem que boa é que foi. Podia, mas não era a mesma coisa. Oh mano, sabes que isto está a fazer fast heals? Oh mano, porquê que isto está a virar a bola, mano? Vocês nunca vão ser de plata assim. Oh mano, oh, tu metes-te aí no meio da puta da confusão, cara. Vai à volta, tipo, não é preciso estás aí, what? Vai defender o Woods e tu já estava a defender esse suficiente. Tira, chute. Chute. Foda-se, filha do mal. Caralho. Essa bosta. Nossa. Oh mano, ele está ali naquele sítio ainda, depois de eu ter virado a bola 3 vezes de sítio. Deixa-me isso. Fantasy, caralho, fez na puta, mano. Tão mal, mano. Olha, lembra-te que amanhã vais levar o boost meu. Teu portátil. Vai ser fácil. Não vais conseguir jogar no meu portátil. Porquê? Mas é canceroso?
Se yeah, nice love zip. Tem Zeroes of the Storm, Scopo? Joga Zeroes of the Storm? Joga Zeroes of the Storm? Não. Jogas? Então, não joga nada. Porquê? Tu jogas ou é? Quem? Eu? Sim. Eu sou nível 68 Prestígio. Agora da Weed e isso e o Roizadas. O Ton. Olha, o Ton. O Asil disse, mandou-te lá no cu. O Menezes disse para ir-te lá no cu. Eu? Sim. Pode-te vir no live. Então desde aí ele que... Espera aí, ele está a me ouvir, tá? Grande Menezes, o Menezes. Grande Menezes, pá. Grande Menezes. Oh, Scapol. Pá. É isso, pá. Tens de pensar na tua jogada. Se vais mandar um bilhete para o meio, tens de ter a certeza que consegues cobrir o bilhete. É uma merda comprares um bilhete para um concerto só há um bilhete. E tens de cobrir o bilhete das pessoas todas do mundo. Para ninguém te roubar. Olha. E sabes o que é que o Azil disse? Minete fez eu à tua mãe em pau e tetas. E grande Minete. Deixa. Oh, ok, isto é tudo a dizer. Já, só jogaste para a frente. Lol, Tom, chute. Tom! Então não és? Ah, mano, deixa eu ser tão desconfiante. Joga direito, não, vamos ganhar esta hora. Está a tentar jogar. Isto não é só freestyle, já. A ilha de vacas, isto é uma merda. Oh Petas, a tua mãe está a dizer para ires dormir que já deu os patinhos. Diz-lhe alto alguma coisa. Deixa estar, Menezes, a minha mãe não está cá, pá. Está lá, tia. Amanhã eu faço live e nós os dois a Dani Piagos diz ela toda. Yeah. Fazemos 2v2. Chuta. Isso. Para calma. Chuta. Com calma. Se eu conseguisse, não é? Ter que dar as mais voltas possíveis. Chuta. Oh, não dá, não vou conseguir. Chuta. Oi, calma. Vamos lá, ok, esta é bastante. Não, este gajo é carente. Oh lol. É isso. Dá a assistir. Desiste. Também não vou. Ozil, eu depois jogo CS. Ozil está a dizer que as pessoas querem ver a jogar CS. Ah é, grande pão. Para quê? Para ver um 4? Eu sou para usar no Rocket League, não querem ver numa dança CS. Claro, Paulo. Acho que as pessoas gostam de ver para o Zé, qualquer coisa, né? As pessoas querem ver o que tu jogas pior para ver a tua evolução, grande Paulo. Mas eu não quero. Ai, grande Paulo. Porquê é que eu estou a abrir o seu mais? Eu não quero abrir o seu mais. Ah, tu tens isto instalado? Sim.
Falaste toda a programação aqui na minha live. Bonita. É isso, fazer uma live de ser mais mais. Foda-se que eu se trouxe. Vou dormir. Para quê? O Ozilla? Fazer uma live de CS? Para quê? É só tu que me estás a pedir, sinceramente. Não vejo mais ninguém. Eu também quero. Oh, filho de puta, não estás a ver a live. Dani Pitião. É o Pietas. O que é que tu queres? Não. Brr! Grande Paulo a jogar-se o Rocket League, falha um golo à frente da baliza. Espetacular. E Paulo acaba de sofrer um golo ou não? Ou sofreu? Aceita o pedido? Aceita o pedido, Ozilla? Vamos ouvir, aceita o pedido. Olha, o Ozilla, o que é que vai acontecer amanhã que estás a falar? Lá nem Pietas vai receber boost, meu. Que é o Unknow? A Ozilla? É se for ser ou não? Quero que saia, quero saber. Pensa ou não? Não, grande Paulo, lê os comentários da tua stream. Porquê? Lê, estão as pessoas a dizer, a falar. Oh, Dani P, não tenho gostado. E fica a posição ao amigo teu. Ai, eu vou adicionar este amigo meu que comeu a tua mãe. Que não, o que é este auxílio? Pois já sei. Não te lembras ele aí em tua casa? Eu já sei. Auxílio, não estou a gostar nada, não estou a gostar nada e estás a dizer. Não estou a divertir por acaso. Não estou a divertir. Não se diz isso em lives, senhor Menezes. Realmente, Paulo, disseste que hoje ias trazer o webcam? Olha, pois, mas eu não sei como é que se instala a PS4, não dá. Sei lá, depois amanhã tu explica. Mete web o quê? Eu já li os comentários ou não? Auxila, já li os comentários? Só está uma pessoa a pedir CS, não estava ninguém. É só tu e uma pessoa. São muitos mais gente. Ah, mete web a tua câmera. Eu não tenho webcam, já disse, a burro. Você está lá o senhor, como é que ele se chama? O no. Aceitar. Estou a falar com o senhor José Racha, que é o no. Não sei se é o Gerras. Hã? Será que é? É o Nava este auxílio também. O Grande Pau. Grande Pau? Sim. Grande Pau? Ah, é o Gerras.
Eu quero que ele sente. Eu vou convidá-lo para o Discord do Zé da Rocha. Vou entrar um urso aqui dentro. Eu quero que ele entre. Ele vai. O urso entrar aqui no Discord. Paulinho Magalhães, grande Paulo. Grande Paulo! Presta atenção para a qualidade do grande Paulo. És assim tão grande como as pessoas pensam que és? Sou. Urso mau! Zarracha! Zgranete! Zagraneta! Essa zaracha! Cria uma conta, zaracha! Mas a zaracha! A zaracha! Não está a ouvir, ele está a dizer. Vou-te foder a boca na segunda! Ele é o grande zaracha! Disse ao meu que não, zaracha! Zaracha! Urso mau! Ah, zerracha! Urso mau! Vini da pu! Urso mau! Ursinho mau! Ursinho mau! És demais, ó Paulo! Urso panda! Pá! Urso panda, mano. Perdinho. Já alguém disse que és o rei, opa? Já, muita gente. Ah, bem. Eu sou o rei, És o rei, opa. Dá cá mais 5. Acho que não dá hoje. Zé Racha! Zé Racha! Que estranho! Zé Granito! Foda-se! Kryptonite! Zezé Ferrugem! Zezé Magnífico! Zezé Ferrugem! Zé! Zezé Granito! Zezé Pedra! Zezé Calhau! Zezé Calhau! Já viste o jacalhau? Ele é o jacalhau. É o urso mau. Ursa má. És o rei, opa. I know, fucking bitch. Dá nem petian. É o petas. Grande pau, pá, grande pau, grande. I know. Melhor que eu, da história de Rocket League. No CS. No CS não, no Rocket League. Olha assim a Geraja. Destaca como nesse. Acho que está no grupo da turma, vou ter que entrar naquilo. Eu vou ter que entrar no Discord da turma, acho eu. E agora, eu na live, Zeras! Queres entrar lá comigo?
Paulo? Sim? Eles estavam lá, os dois. Hã? Eles estão lá? Estão lá, gerrachimenses. Mas eles estão, tipo, eles não estão a falar. Já vai, ó, Zeus. Está a dizer, entra na sala CSGO, vai lá. Eu já vou, só estou no jogo. Eu agora estou a jogar, Paulo. Mas então de lá, Gabi. Agora estou a jogar, Paulo, não dá. So where do you wanna go? What you wanna live? Hã? Está calado, Paulo. Ouço mal. Olha, eu ainda nem aceitei já. É tu? Tu. Fala para o Zé Rocha. Nem está o Zé Rocha, não sou. Eu não sou eu, o Zé Rocha. Tu vais ver na segunda, ó, Paulo, Pokémon. Não, Zé Rocha. O Zé Rocha é um amigo. O Zé Rocha é um amigo que tem em casa do Zé Rocha. É um amigo que tem casa de arte. Troca, não. Sou Pokémon. Eu estava a esperar. Já, você não estava a esperar isto. Não jogas nada, Paulo, sabias? Ah, não? Paulo. Então. Só o pior jogador do mundo. Eu estou a receber carry. Estás a receber um carry absoluto. Não jogas comigo, não recebes carry. Estou a receber do caranhão. O Archer. Vou bazar, Paulinho. Ó, Zil, onde é que está o Zé Rocha? Eu quero dizer, Rocha. O Zé Rocha está aqui ao meu lado, vamos lá. O Zé Rocha está a dizer que está aí faz um tempo, mas não quero falar contigo. Que gado. Não te passa o microfone, Zé Rocha. Ele diz que foi triste, homem. Já. Ó, Paulo, admites que eles dizerem que és triste, homem. Eles estão a dizer que tens 3.020.5. Ih, não tinha. O Zé Rocha, onde é que está? Quero ver o urso mau. Ele não está aí, Paulo. Ele não usa computador. Infelizmente, já vi na solução. Isso é uma festa, não é? É. Agora vamos chegar neste Discord. Vou mudar outra vez. Isso acabou. Nós devemos usar até esse, Paulo. Não gosto muito de Discord. Porquê? Eu só uso. Porque o Discord dá lag. E tem muito delay? É, yeah, tem delay. O teste não tem? O teste não. Estou a jogar um jogo que já não jogava há muito tempo. Que agora o David e o Rui se começaram a jogar. Qual? Quer jogar Pokémon? Não, Heroes of the Storm. Mas quando é que vais jogar Pokémon? Não sei. Perdeste a pica daquele jogo? Quer dizer, eu agora só jogo no telemóvel. Quer dizer, é MMO comigo? Não, é mesmo. Pokémon Online, não vai. Até António. Boa, está. António Mendes. Está calado, Pauli. Oh, António, estou a gostar. Grande António, sabia dar trair no azul, não é, António? É mesmo, fogo. Tive o dia todo. Muito não, horas tipo, a jogar com a porcaria. Não sou admito. Não sou admito, António. Não sou admito. Não sou admito que se fazes a tryhard nesse jogo. Eu andas a ver Zeus agora. Eu também faço tryhard naquele jogo. Mas é que tipo, no nosso normal, estou aqui a jogar o dia todo e não cheguei aos 200, não estou quase a chegar. Ah, é mais difícil. Tem que ter 73 HP. Eu em um dia cheguei aos 300 pp, basicamente. É que tu tens para aí o quê? Tens para aí 4 horas de jogo, tenho para aí 8 horas aqui. E tens mais pp aqui, eu não percebo. Este jogo paga-se? Não. Ah. É a melhor coisa do jogo. Não se paga, não tens publicidade, não tens nada. E jogas bem. Jogas mesmo bacana. Não sou o melhor do mundo para pagar nada. Como é que é esse jogo? Qual é o objetivo? É tuas reais. Tipo, tens com a música, exato. Só Rocket League, já foste.
até podes melhorar noutros jogos, com isso. Yeah, por exemplo, Rocket League. A reação. LOL. Basicamente é todos os jogos precisam de reação. Menos jogos de estratégia. Dá para jogar contra a senhora de António Mendes? Dá. Tá. Se tiveres lá uma costa. Matei um mapa de 500 estrelas, já foste. Qual é o objetivo desse jogo, sinceramente, sem ser reação? É o ritmo. Tipo, seres o rei. É, seres o rei. Eu sou o rei. Coreano. Se sou... és coreano, é easy. Tu nasces já com o talento, já começas logo no lugar 500. Eu já passei muitos coreanos à frente. Tá bem, mas esses coreanos são da Coreia do Norte. São o... é o imperador da Claro, claro. Sou este imperador já está. Fazer pelo imperador, se eu não estou a fazer pelo... Imperador! Ei! Estás a jogar Pokémon ou pode? Não estou a jogar Rocket League. Rocket League! Rocket League, o Dani P também! Oh, cheguei todo! Cheguei todo! É que foi, Dani P, marcaste o melhor gol da tua vida? Deve ter sido um gol normal. Eu estou a jogar Heroes of the Storm. Ah, você está já com Rocket League. Ixi, eu vou voltar a este jogo, mas está fixe! Lembrou-se. Ah. A que rank é que eu estou? A que rank é que estou? Que nível é que eu estou? Eu já tinha dito. Já está. Isto, tipo, isto agora, tipo, chegas a nível 100 neste jogo, antes era só ter nível curto, agora chegas a nível 100 e ganhas prestígio, estás a ver? Que é tipo, voltas ao nível 1. E eu, tipo, estou a nível, com prestígio 1, estou a nível 68. É, velho. Basicamente, estou a nível 168. Olha, Nipia, só uma coisa. Estás em que rank no Rocket League? Estou a plat 2. Desceste? É, mas estou a plat 2 de 4-4. Amanhã, amanhã subto. Eu subto isso easy. Sabes que eu vou-te subir até diamante de... Oh, diamante 2. Vai-te dar carry, Paulo. Nem querias. É, nem queria. Sabe, é muito difícil jogar no teu portátil? Não, Paulo. Eu jogo muito fluido. Lega, só que às vezes lega. Eu costumo jogar muito fluido. Pois, podes jogar no teu PC, pá. Não, eu jogo no... Eu jogo no portátil. Eu jogo bem. Não é por isso que eu vou piorar. Não, mas Paulo, não me importo, eu meto a conta no teu PC e pronto, joga. Não, não me trabalho. Assim, eu também jogo, eu também gostaria de ver como é que é. Tu estás-me querendo no CS, eu dou-te querendo no Rocket League, tá? Aí Paulo, eu não jogo CS, sabes disso. Ok, mas enquanto eu dou-te querendo no Rocket League... Foda-se, pá! Sou a Sarah! Sou a Sarah! Lembra-se do António? Professora Sara. Canceroso. Mikasa e Tsukasa. Foda-se, Mikasa e Tsukasa. Estou lixado contigo, pô. Sou o Shaolin Chalilins, diz aqui. Shaolin Chalilins. Shaolin António Mendes. Mais conhecido por... António. Vamos mostrar a fazer um nível difícil. É, agora deixa o Tom concentrar-se. Pô, já perdi uma nota. Vira-se que um gajo... Isto é verdadeiro, o real guarda-redes no meio. Eu sei que sou. Mas eu, antigamente, quem é que é esse gajo? Como é que ele é para a minha stream? Isso são gajos da turma de Tepsidez. Não, eu acho que são tipo... eu acho que era o tipo da minha... Quando andava comigo no meio, acho que era esse gajo. Que ele se subscreveu. Mas estão aí pessoas do Tepsidez. What the fuck? Falling Pokémon. Falling, eu digo Geraxa, está à espera de Geraxa. Não era, eu fiquei triste agora. Fiquei na troca. E o Azil? É o Nava, aquele Nesses. Que na troca. Há só trabalho de trazer alguém para dizer quanto é que é Geraxa. Podemos pôr o Winnie the Pooh, em vez de ter um anão. Xuxa, toma da tanta pica, mano. Não me lembro quando jogava isto tantas vezes. Acordava às 8 da manhã, até à meia-noite a jogar isto. Mas claro que não vou desistir de Rocket League, né?
Vou tipo jogar um jogo destes por dia. É lá, agora tens o teu time do Rocket League. E agora também tens mesmo para dar de carry. Rocket League, porque eu também jogo CS e Rocket League, por isso não me faz mal. Jogar mais no jogo. Eu jogo 3, perdão, é esse. Ah, também. Eu jogo WoZ. WoZ pede muito tempo de trabalho. Eu quantas horas é que tens no WoZ? Tenho 4. Tu não jogas assim muito? Também tipo Clash Royale, também jogo Clash Royale. Não, não jogo muito, estou top 123 português. Foi em 4 horas? É. Também deve só existir essas pessoas que jogam isso. São para aí 1500 em Portugal. Isso é bom. Estás em que número de Portugal? 123. Puta-se, pá! E teu número de 37.000 no mundo. Muito bem. E eu estou no lugar impressionante de 3.000 e tal, agora filho. Em Portugal. Mas também isso é mais difícil. Em Portugal? Como é que todos jogam Arsenal? É. Em Portugal mesmo? Chegar nos primeiros lugares tem que ter para aí 2.000 e tal, para aí. Ah, eu também, tenho que ter 1000. Nem me falta muito para chegar ao top 10 de Portugal. Faltam-me só 600 de PP. Não é muito. Depois vais lutar contra os coreanos. E depois vou começar a dar contra os coreanos. Eu tenho de jogar isso, só vou acabar este jogo e vou só tentar chegar a Diamante 13 ainda hoje. Comigo ao Paulinho. Yeah, espera aí, eu estou aqui. Não, vamos jogar os 3, vamos jogar os 3. O que é o azul? Yeah. Ah, isso é equipas. Não sei o que é isso. Dá para jogarmos juntos ou jogarmos um contra os outros. É, dá para jogar juntos. Mas o jogo é tipo um zoo. Mas tem que ser a Zoomania, não? Ao zoo, não tem? Pois. Pois, eu não gosto de azul. Jogar ao zoo, não. Não gostas do quê? Eu jogo Catch the Beat, que é o modo de jogo no azul. E o que o António joga é o azul clássico, estás a ver? Você não gosta disso? Não. É por isso que é de saber que quase nenhum português joga. Porque é difícil para mim esse. Também é tipo, tens de clicar no mode, depois tens de clicar no Red Dead. E sabes, os portugueses são preguiçosos. Claro, só chegar lá e jogar, não é? Chegar ao livro dos menus. Não tem em mão de punheta real. What the fuck? Que natone, mano. Eu agora tipo, vim jogar Heroes of the Storm e todos os gajos dizem oh my god, you are in level 69 on the prestige 1, what the fuck, dude, you play very well. És um deus, és um deus. Yeah, é mesmo assim. Deixa-me lembrar dos fãs. E depois turnos até a carry, tipo assim, muito fácil. É ranks aí. Porquê tu disseste rank? Não estás no rank em que devias estar? Não, eu não estou a jogar rank, estou a jogar tipo normals. Ah, dá para ver. Já estão tipo, oh my god, eles estão tipo freaking out mesmo, e eles, oh my god, Danny P the legend is back. The top 1 Portuguese player is back. Que rank é que eras? É top 1. O melhor jogador do nosso, queres saber? Eras o melhor jogador português? Estava numa das melhores equipas portuguesas. Porque supostamente era a única. Agora já há menentas equipas portuguesas. Menentas também não digo. Algumas. Uma centena, pai. Este jogo tem futuro, irás a fazer. Se os portugueses querem ganhar para o LoL. Hã? O jogo já é um bocado velhinho também. Yeah, é mais velho que o LoL, sabias? Pois, eu sei. Eu estava a tentar dizer isso ao David e ele não acredita. O LoL é que teve mais sortinho, ficou mais popular. Ah, yeah, por causa. Nem sei porque que aconteceu ao LoL. Foi os streamers da Twitch, certeza. Yes, cara. Heroes of the Storm não tem assim tantos streamers. Tudo foi graça, sempre foi de graça o Heroes of the Storm. Não, foi. Ele teve um alpha fechado, um beta fechado. Pois, e depois... é por isso. Pois, o beta do LoL foi aberto. Pois, chegas lá e já está.
É porque este jogo tem bem alfa e isso. Eles tiveram em alfa o jogo, é tempo, mesmo só para o jogo ficar perfeito. Claro, é um jogo competitivo, tem que equilibrar tudo. Pois, o LoL não, está sempre em patch. Tem que mudarem mais tarde. Já viste, o LoL já vai para aí no patch milhão. É. O Heroes of the Storm só teve 2 patches até agora? Foda. Eu estou a falar patches grandes, estás a ver que mudam muito. Sim, sim. Agora, aqueles pequenos só mudam pixels.